ain't worried about nothing. I ain't worried that matter. I'm sitting pretty impatient, but I know you gotta put in them hours. I'ma make it harder. I'm sending pic after picture. I'ma get you fired. I know you're always on that night shift, but I can't stand these nights alone. And I don't need no explanation, 'cause baby, you're the boss at home. You don't gotta go to work, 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 but you gotta put in work. You don't gotta go to work, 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 work. Let my body go to work. We can work from home, oh, oh. We can work from home, oh. Let's do it in the motion. I might give you a promotion. We'll make it feel like a vacay. Turn the bed into an ocean. We don't need nobody. I just need your body, yeah. Nothing but sheets in between us, and no getting off early. I know you're always on that night shift, but I can't stand these nights alone. And I don't need no explanation, 'cause baby, you're the boss at home. You don't gotta go to work, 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 but you gotta put in work. Bom, gente, então hoje eu vou mostrar pra vocês como eu organizo um pouco do meu guarda-roupa, tá bom? Então eu começo tirando todas as roupas, tá? Eu vou fazendo mais ou menos por etapa. Aí eu tô tirando todas as roupas da gaveta, que são as minhas, por acaso estão todas bagunçadas. E quando eu vou organizar meu guarda-roupa, normalmente eu gosto de dar uma limpadinha. Não vou especificar nesse vídeo como é que eu faço para limpar, mas eu uso só um veja multiuso e boto um pouquinho de água também, misturo com um pouquinho de água e vou passando. Aí no caso eu tô passando uma franelinha seca, tá? E nesse baldinho aí, ó, eu pego outra franela e molho nessa aguinha que tem veja e água e vou passando em todas as gavetas, e eu faço isso também em todas as partes do guarda-roupa. E aí eu vou limpando mesmo, limpando, limpando, tirando toda a sujeirinha. E depois que eu limpo tudo, eu volto com aquele paninho que era mais seco e tiro qualquer coisa que ficou um pouco molhadinha, qualquer coisa mesmo. E é super fácil também. E gente, eu gosto de organizar minhas roupas em rolinhos. Eu acho mais fácil para visualizar e também eu acho bem fácil para dobrar essas coisas todinhas. Então eu prefiro ela em rolinhos. E aí eu vou fazendo rolinhos e guardando. Eu começo primeiro com as calças e depois com os vestidos, tá? É bem, bem fácil mesmo e é bem rapidinho, eu acho super rapidinho pra mim organizar assim. E aí eu vou fazendo só os rolinhos mesmo e guardando tudo no guarda-roupa. Gente, essas roupas aí, como vocês estão vendo, elas são mais para mim usar no dia a dia, em casa. As roupas que eu uso mais para sair, eu deixo elas mais penduradinhas, que depois vocês vão ver. Mas essas roupas aí que estão na gaveta, que eu uso mesmo assim, constantemente, aquelas roupas mais básicas, digamos assim. Que para mim, básica ou não básica, eu saio para qualquer canto. Mas é bem facinho, eu acelerei bastante aí para vocês verem, porque realmente não tinha segredo. E nessa parte aí, gente, é porque eu gosto de colocar todos os biquínis em uma bolsinha só. Mas
Olha, tá vendo como fica muito legal, gente? Fica bem organizadinho e dá pra você visualizar tudo. Tudo mesmo, é mais fácil do que ela dobradinha mesmo. E aí eu coloquei alguns vestidos, como eu tô apontando aí, e algumas calças também. Já ficou bem organizadinho. E aí também eu coloquei, né, algumas coisas íntimas e os biquínis também. E é super fácil de organizar dessa forma. Aí também eu tô tirando tudo, assim, todos os objetos e tudo que eu vou mudar essa parte do meio aí. E também é como eu fiz nas gavetas, gente. Só que agora são com outros produtos, né? E eu vou tirando também a poeira, depois eu passo aquele panozinho com veja mais umidozinho. E depois eu passo outro paninho só pra enxugar um pouco. E aí, gente, eu decidi colocar os forros de cama, tá? Eu quis mudar de lugar porque eu achei que da outra forma tava muito bagunçadinho, tava bagunçando muito rápido o guarda-roupa. E aí eu vou colocando as fronhas atrás dos forros de cama e os forros de cama mais na frente, é óbvio, né? E aí eu vou só organizando, essa parte é bem fácil. E, gente, eu só faço o rolinho mesmo com as minhas roupas. O restante é tudo dobradinho mesmo, é só porque eu sou meio desorganizada em questão das minhas roupas. Daí eu prefiro fazer em rolinhos, mas o restante é tudo dobradinho mesmo. E eu também decidi colocar aí do lado, tá vendo? As toalhas, porque eu achei que ficou mais legal também e ficou bem organizado. Aí eu não tinha muito o que fazer, porque eu realmente tinha que colocar todos os produtos que a gente usa, desodorante, perfume, hidratante, tudo isso. Então, isso é meio que uma baguncinha organizada, não dá pra mudar tanto, pelo menos por enquanto. É o lugar que eu tenho pra colocar e eu vou só guardando aí tudo. A parte dos sapatos, gente, eu faço da mesma forma que eu faço nas outras partes. Eu também vou limpar, tá? Eu limpo e depois eu passo aquele paninho laranja, né? Aquela panelinha pra tirar tudo e depois eu encaixo normalmente os meus sapatos. E eu quis colocar dessa vez um par na frente e um atrás, porque não fica tudo muito tumultuado e dá pra ver qual é o par, né? Assim, a sandália aonde tá, então eu achei que ficou bem legal dessa forma. Though the road is long, I look up to the sky. In the dark I found, I stop and I won't fly. And I sing along, I sing along, then I sing along. Gente, eu vi que vocês gostaram bastante do vídeo de faxina na casa, né? Depois eu vou tentar fazer mais vídeos de faxininha pra vocês, porque eu vi que vocês gostaram muito. E aí na parte do meio eu coloquei essa bolsinha de maquiagem, coloquei o ferro. Tem algumas garrafas e eu coloquei uma bolsa também. Na parte do meu eu coloquei algumas toalhas e os lençóis. Essa parte mais de baixo eu coloquei perfume, hidratante, desodorante, essas coisas todas. Aí eu coloquei aquela caixa que eu guardo cinto, óculos, essas coisas assim. E algumas coisas de cabelo também. E as gavetas também ficaram todas bem organizadinhas e os sapatos também. Nessa parte aí, gente, não tinha como organizar muito. Na verdade, eu organizei, ficou bem organizadinho sim, mas não ficou tão bonito, até porque o guarda-roupa é bem grande. No vídeo não dá pra ver tanto, mas o guarda-roupa é bem grande mesmo, bem alto. E eu não tenho tanta coisa assim de casa. Então ficou uma parte meio vazia, que é essa, mas essa parte é onde eu guardo as coisas que a gente menos usa. E aí eu também limpo daquela forma, aí eu tô colocando, né, como vocês podem ver, as bolsas penduradinhas, sem nada. A gente só usa mais de um fim de semana quando vai sair. E aí eu tô guardando, gente, aí não tem muito segredo, eu só organizei mesmo, limpei e organizei. E lá em cima eu coloquei as caixas que estavam embaixo. Aí eu coloquei a caixa de pratos, algumas bolsinhas, as nossas bolsas de costa. Aí eu guardei os lençóis, tá? E as almofadas, mas nem sempre as almofadas vão ficar aí, porque eu gosto de usar na cama também.
E ali em cima eu guardei minhas panelas, já tá montando aí o jogo de jantar. Aí a parte do meu esposo, e não tinha tanta coisa, gente, porque ele é bem organizadinho, pelo menos até agora. E eu só fui mais ajeitando mesmo para organizar, porque já tava, a maioria já tava tudo bem dobradinho, só que tava um pouco desorganizado. E aí também é super fácil, essa parte dele é a mais fácil de todas. E aí também eu tô dobrando os shorts, guardando também. E nessa parte dele eu guardo as minhas roupas e as roupas dele penduradas, as que eu acho que devem ser penduradas, né? E o meu padrão só é só colocar das maiores para as menores, tá? Tanto a minha quanto a dele é misturado mesmo, essa parte assim de casaco, essas coisas. E é bem fácil de organizar também. E ficou assim, gente, ó. Fica bem mais organizado depois que você dá aquela geralzinha. Tá vendo aí? Eu tô explicando que da maior para menor. E vocês podem ver, gente, o cabide, eles ficam todos de um lado só. Porque quando a gente usa, a gente vira do outro lado. E dessa forma, dá pra gente controlar quais são as roupas que a gente tá usando e as que a gente não está usando. Então depois dá pra tirar pra doar. E aí eu peguei esse produtinho aí, tá? Que ele é maravilhoso. Depois eu vou explicar um pouquinho pra vocês sobre ele. E as roupas ficaram assim, ficou bem, bem organizadinho mesmo, gente. Agora sim eu vou falar desse produtinho. Ele é um antimofo e eu fiquei impressionada com a quantidade de água que ele absorveu aí. Sei lá como que funciona esse negócio, mas além de cheirosinho, ele puxa toda a umidade do guarda-roupa. Eu gostei, é meu carinho, mas eu vou comprar mais. Bom, gente, então ficou assim. Se você gostou, clique em gostei, se inscreve no canal, deixa comentários aqui embaixo e temas para os próximos vídeos, tá bom? Então, um super beijo e até o próximo vídeo.